Olá, seja bem-vindo ao canal de receitas caseiras do Professor Zezinho. Toda quinta-feira, vídeo novo. Serei prático e rápido. Vamos direto ao assunto. A bronquite é uma infecção causada por vírus, como gripes e resfriados, ou infecção por bactérias, e pode provocar irritação e inflamação nos brônquios, que aumentam de volume, produzindo mais catarro. Assim, diminui o fluxo de ar nos pulmões, dificultando a respiração. Os sintomas são tosse, que pode ou não produzir muco, chamado de catarro. Ingredientes: 2 cebolas brancas ou roxas, médias, cortadas em rodelas. 2 limão médio completo com a casca. 1 colher de sobremesa de raspa de gengibre. 2 colheres de sopa de mel de abelha. 1000 ml de água filtrada. Modo de fazer: coloquem numa panela e leve ao fogo a água, mais a cebola, mais o gengibre. Deixa ferver por 10 minutos. Apaga o fogo, deixa esfriar e coa o chá. Tritura o limão no liquidificador com casca e coa dentro do chá. Adiciona o mel de abelha, mexe bem e fica tomando 2 colheres de sopa 4 vezes ao dia. Tempo: o período ideal é que termine todo o líquido preparado. Pode ser deixado fora da geladeira. O resultado é em tempo médio de 30 dias, porém, reduz os sintomas logo no início. Informações: estamos indicando uma receita caseira, sem nenhuma comprovação científica, apenas de uso através da cultura popular. Logo, não deve ser administrada em pessoas que estejam gestantes, lactantes e crianças. E caso não surta efeito, conforme a indicação, orientamos procurar um médico. Gratidão por assistir. Deixe seu joinha e inscreva-se no canal. Boa sorte!